streets are clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me. But nothing makes sense. E aí, tudo bem com você? Aqui é o Bruno e seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estou aqui na nossa nova casa, numa nova cidade, nós já mudamos. Quem acompanha a gente no Instagram, né? Mais a Aline, que a Aline posta muito mais coisa que eu, já tá sabendo, já sabe que nós mudamos, inclusive, qual a cidade. Então fica a dica para você nos seguir no nosso Instagram. Os links estão aqui na descrição para vocês seguirem. Então, esse aqui é o meu escritório, né? Olha só que bonito. Inclusive a parede aqui, ó, nós que fizemos, nós que pintamos para deixar bem customizado no nosso estilo. Esse aqui vai ser um dos ambientes, né? Um dos locais onde eu vou gravar bastante vídeo, bastante blog. Quem está acompanhando o canal está vendo que tem alguns vídeos antigos, vídeos que nós postamos ao longo desses meses e foram gravados no final do ano passado, de 2020, quando nós estivemos em Paraty, em Angra, Cunha, né? E outros vídeos de dia a dia. Esses vídeos já estão quase no final, então para próximas semanas nós vamos começar a postar vídeos já do nosso dia a dia, da nossa nova cidade, da nossa casa, né? E novos assuntos que nós vamos trazer aqui para vocês. Então vem bastante novidade, nova cidade, nova casa, novos assuntos, né? E uma nova etapa aqui da nossa vida, né? O canal, inclusive, hoje estou aqui em janeiro agora de 2021, completou 6 anos, né? Agora em abril, nós estamos aqui já na nossa nova cidade, né? Abril foi o começo ali do canal, quando a gente estava indo para Portugal, né? No comecinho de abril, e foi ali que nós começamos a postar mais vídeos. Então, esse período agora de abril também é um período bem importante aqui, marcante para nós, um período de mudanças, né? E a nossa mudança aqui para essa nova cidade já tem alguns meses, a gente vai falar mais nos vídeos aqui no canal, os vídeos que virão daqui para frente, tá bom? Então é isso, mais para informar vocês aí da mudança, nova casa, nova cidade, e também os vídeos que vocês estão assistindo, que estão sendo postados no canal nesse momento, que são vídeos já gravados, né? Vídeos que nós gravamos no ano passado. Tá bom? Espero que você tenha curtido aqui o visual, né? Esse novo espaço aqui, meu escritório, um local onde eu vou trazer vídeos tanto para o canal do Hoje Estou Aqui, como também para o nosso canal da Metrópole Web, tá? Que é a nossa agência. Então deixa seu like, curta o vídeo, compartilha e comenta o que vocês acharam aqui desse visual do escritório. E também, qual cidade vocês acham, né? Ou em qual país, qual cidade vocês acham que nós estamos morando? Comenta aqui embaixo. Não vale no Instagram olhar e vir, tá? Comenta antes e depois você vai e segue a gente no Instagram, tá bom? O link tá na descrição. Até o próximo vídeo. Até o próximo Hoje Tô Aqui. Até mais. Pense, desce, vamos arrumar o sofá. Desce, arrumar o sofá. Isso. Agora pode vir testar o sofá, vem. Testa o sofá. Vem aí, tá bom? Aprovado? Oi, Prince.